Vocês já devem ter reparado que a gente sempre mostra aqui no programa, na abertura do nosso Terra Capixaba, o hino do Espírito Santo. Na verdade, o que nós queremos é divulgar, valorizar e mostrar as riquezas culturais do nosso estado. Capixaba já está no ar. E é só aqui que você fica muito bem informado quando o assunto é educação, meio ambiente, responsabilidade social, cultura, sustentabilidade e artesanato. Vamos ver o que é destaque nesta semana? Aquecimento global, adaptação às mudanças climáticas, a organização no mercado brasileiro de carbono e outros assuntos. É o terceiro simpósio de mercado de créditos de carbono. E o artesanato, nesta semana nós vamos aprender a desenhar. Sem ajuda de nenhum aparato técnico, a artesã Jaqueline vai dar dicas bem legais. Não saia daí, a gente volta já! Dias nós acompanhamos nos jornais, nas revistas, enfim, nos meios de comunicação, as catástrofes climáticas e as mudanças que têm ocorrido rapidamente no clima mundial. E para falar sobre isso, nós vamos mostrar como foi o terceiro simpósio de mercado de crédito de carbono. É um assunto complexo, mas nós do Terra Capixaba vamos tentar explicar direitinho como funciona isso para vocês. Se viu mudanças tão rápidas e com efeitos devastadores como tem ocorrido nos últimos anos. Ciclones atingem o Brasil, o número de desertos aumenta a cada dia. Fortes furacões causam mortes e destruições em várias regiões do planeta. As geleiras estão derretendo, o que pode ocasionar o avanço dos oceanos sobre as cidades litorâneas. Por que tudo isso está acontecendo? Cientistas, ecologistas, ambientalistas, defensores da natureza são unânimes em afirmar que o aquecimento global está relacionado a todos estes acontecimentos. Para discutir esses e outros assuntos, foi realizado o terceiro simpósio do mercado de créditos de carbono. O Espírito Santo está com uma economia muito pujante, uma economia muito expectativa de crescimento. E essa expectativa de crescimento, ela traz junto efeitos que podem não ser muito recomendados para o meio ambiente, para a atividade de sobrevivência do ser humano. Então, nada melhor do que você desenvolver debates que possam trazer consciência e permitir que as pessoas, os atores econômicos, já tomem providências para mitigar os efeitos dessas mudanças já no início da sua atividade ou no curso da sua atividade. Mas, ou seja, tome consciência e mude. Acho que esse debate tem esse conteúdo, ele já tem trazido esse efeito ao terceiro ano que nós temos desenvolvido esse tema. E nós temos observado a evolução dessa discussão e isso é que importa neste momento com o terceiro simpósio de crédito de carbono. O mercado de créditos de carbono vem se tornando a cada ano mais atraente, movimentando a economia de grandes países. No Brasil não é diferente. As receitas geradas com a venda dos créditos já correspondem a quase 500 milhões de dólares anuais e a tendência é aumentar. Mas afinal, o que significa esse mercado?
Para você resolver o problema do aquecimento global, a ONU determinou que os países deveriam fazer esforços para diminuir isso. E a forma que a ONU encontrou para melhor propagar esse tipo de efeito, combate a esses efeitos, dentre diversas políticas, uma foi o mercado de carbono, através do que nós chamamos de MDL, Mecanismo de Desenvolvimento Limpo. Quem criar na sua atividade econômica mecanismos de desenvolvimento limpo poderá ser compensado por um crédito. E esse crédito poderá ser negociado no mercado como hoje é feito no mundo todo. É um mercado hoje que está movimentando 130 bilhões de dólares. Então é uma coisa assim que em menos de 2 anos nós tivemos um avanço significativo desse volume de mercado. Então isso propicia, primeiro, que as empresas não enxerguem mais um esforço de diminuir os efeitos da sua emissão de gases de efeito estufa, não só como um problema, mas como também uma solução e uma oportunidade. Então o simpósio vem trazer isso. Olha, você empresa, você atividade econômica, você morador, você contribuinte, tem ferramentas que você pode não só permitir que nós possamos ser amigos do clima, amigos da natureza, como pode ser uma oportunidade de negócio, uma oportunidade de crescimento econômico, ou no mínimo de ressarcir os meus investimentos, que é esse o objetivo maior do mercado de crédito carbono, ressarcir os investimentos. Conhecer este mercado e suas oportunidades passou a ser um importante diferencial competitivo na área ambiental, um dos segmentos que mais cresce no Brasil. A carência de projetos, de mão de obra especializada e até mesmo de informações. O Espírito Santo é, em primeiro lugar, um estado especialmente interessado na questão. Eu trabalho com mudanças climáticas há muitos anos e aqui é um dos primeiros lugares onde a discussão se ampliou. Pela sua importância na produção de petróleo, o Espírito Santo tem a obrigação de olhar para o amanhã, mas também para o depois da manhã, quando começarmos a transição para deixarmos os combustíveis fósseis. E se preparar para isso, basicamente utilizando os recursos dessa bênção, que é o petróleo, o pré-sal, mas se preparando para um futuro onde a economia do conhecimento será muito mais relevante do que esses recursos naturais. Além de palestras sobre mudanças climáticas, aquecimento global, o terceiro simpósio de mercado de créditos de carbono debateu também o papel das empresas na transição para uma economia de baixo carbono no Brasil. Bom, o MDL é um instrumento que foi criado a partir do advento do protocolo de Quioto, que criou regras internacionais para poder regular a questão dos créditos de carbono, né, que diz respeito justamente a essa questão que está bastante em evidência hoje, que é das mudanças climáticas. Então é um mecanismo que foi criado para flexibilizar o atendimento de metas estabelecidas para alguns países, né, que eles definem como anexo 1, e cria a oportunidade de que esses projetos possam, então, sendo desenvolvidos em países que são do não anexo 1, como no caso do Brasil, gerar créditos que possam ser transacionados no mercado financeiro e gerando receitas para as organizações. Paulo César lembrou ainda que o óleo combustível usado no forno das 3 usinas já foi substituído pelo gás natural. Essa troca traz um impacto bastante significativo na redução das emissões nossas. Então, uma das estratégias da Samarco para lidar com esse desafio da questão climática é reduzir suas emissões. Então, esse foi o primeiro grande projeto que a Samarco adotou, que é a substituição do óleo combustível anteriormente utilizado pelo gás natural, conseguindo então reduzir algo na ordem de 160 mil toneladas por ano de CO2 para a atmosfera, que é um impacto bastante expressivo. O simpósio é muito importante para esclarecer as questões ligadas a esse tema tão complexo e, ao mesmo tempo, tem tudo a ver com a gente. E veja no próximo bloco. Desenho à mão livre. Isso você vai ver no próximo bloco. Não saia daí, a gente volta já.
Jaqueline é uma artesã da serra e ela vai ensinar a gente a desenhar à mão livre. E aí é só você usar a sua criatividade para pintar qualquer superfície. Pano de prato, toalha e mais o que você quiser. Olá, meu nome é Jaqueline. Moro aqui no bairro Jardim das Laranjeiras, em Jacaraípe, na Serra. E aqui eu dou aula de pintura em tecido, tela, vidro, vitral. E hoje estamos aqui para aprender uma técnica de pintura mão livre. Eu e minhas alunas, e vocês também podem estar aproveitando e aprendendo em casa também. Então vamos aqui aprender o acabamento na pintura em tecido. Essa técnica é rápida, material não é caro. Vamos lá. Hoje, para executar a pintura em tecido, temos que pegar um tecido ou um emborrachado, igual esse daqui, que a gente acha em qualquer loja de artesanato. Eu, que já tenho habilidade de desenho, já risquei a mão livre. Mas quem não tem, vai usar o carbono, tipo esse daqui, e um papel de seda com risco que você vai fazer a pintura. Então você pega o carbono, põe sobre o tecido, põe o risco em cima do carbono e com o lápis você vai riscando em cima do o desenho que você quer em cima do seu tecido. Feito isso, você já vai passar para outra parte. Fundo da pintura, a gente usa tinta incolor, que você acha em qualquer loja de artesanato, e o verde oliva e o rosa chá. Então, faz todo o fundo da pintura primeiro. Feito o fundo da pintura, nós passamos para a mesma técnica que está sendo feita do lado de cá, só que já está em fase mais adiantada. Fazemos as folhas. Terminadas as folhas, passamos para as flores. Passo em color por baixo. E, em seguida, para finalizar, o botão da flor. É uma técnica muito fácil, não é difícil. Fizendo em color primeiro. Depois, a tinta amarelo ouro. Pintura, gente, além de você ganhar um dinheiro, serve também como terapia. Feito isso, ela continua pintando as flores do desenho dela. Meu nome é Josiane Chaves. Já vai fazer 3 meses que eu estou fazendo esse curso. E esse curso está sendo muito importante na minha vida. E eu tenho o maior orgulho de estar mostrando essa obra de arte, que é um pano de prato. Que é a penha, e vamos fazer folhinhas. Usando verde oliva e branco. E assim você vai fazendo todas as folhas menores que tem no desenho. Meu nome é Maria da Penha. Estou no curso de pintura porque meu médico indicou. O meu cardiologista, porque eu tive infarto, ele disse que eu tinha que fazer uma terapia, ou pintar tecido ou tela. Gostei tanto que pinto os dois. E estou ganhando dinheiro e estou me divertindo. Então, essa aqui é uma colcha, que foi usada a mesma técnica dessas outras pinturas que eu acabei de mostrar. Toalha de banho, toalhas de rosto, enxoval de bebê, emborrachados, telas e mais informações no telefone, no meu telefone, 99996188. Entre no meu site que vocês vão obter mais informações, que é jaque.n.l.c@hotmail.com. E até a próxima.
Fiquem com Deus. Capixaba já está no final, mas se você perdeu algum programa ou quiser rever alguma matéria, é só acessar o site tribunaonline.com.br e lá tem o link do Terra Capixaba, onde você pode entrar, deixar também o seu comentário, que também pode ser enviado por e-mail. É o terracapixaba@redetribuna.com.br. Lembrando que o nosso programa é reapresentado toda terça-feira, 11 da manhã, e quarta logo após o Tribuna Esporte. Então, assistam. A gente fica por aqui. Até o próximo programa. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Até lá.